Quem é fã da franquia Splinter Cell tá com um sorriso de orelha a orelha, né? Diz aí. Ok. Beleza, guerreiros? Eu sou o William Roth e hoje eu tô aqui para falar com vocês sobre Splinter Cell mais uma vez, né? Mas hoje a gente vai falar sobre Splinter Cell Collection, a cereja do bolo para esse ano tão especial aí para nós fãs da franquia do Sam Fisher, beleza? Vamos lá então, mas antes curte, compartilha, se inscreve aqui no canal, caso seja novo por aqui, e caso já conheça o trabalho e queira ajudar um pouco mais, então torne-se membro, beleza? Isso realmente ajuda bastante. E por um valor bem baixo, você consegue ajudar muito esse projeto aqui. E ainda vai ter alguns benefícios aqui no canal também. Então clica aqui embaixo no botão Seja Membro e faça parte aí da nossa tropa, beleza? Boa, 06. Padrão. Também atirando com meu fuzil fica fácil, né? Então, senhores, como vocês sabem, em 2022 a franquia Splinter Cell completa aí 20 anos e por conta disso a gente vai ter várias coisas relacionadas ao universo da franquia, como uma, a animação que está sendo desenvolvida pela Netflix com lançamento previsto para esse ano. A gente vai ter também um livro dando prosseguimento à história após Splinter Cell Blacklist. E a gente vai ter um remake, né, que já foi anunciado pela Ubisoft, um remake do primeiro jogo, feito do zero. Basicamente é um novo jogo mesmo, feito na nova engine, utilizando tecnologia da nova geração, então realmente é uma coisa top aí. Eu já falei aqui sobre todos esses projetos, né, nesses vídeos aqui. Eu vou deixar todos eles linkados no final desse vídeo aqui. Então, quando você terminar de ver esse aqui, já corre e dá uma olhada nos outros para poder ficar por dentro de absolutamente tudo que está acontecendo com o Splinter Cell atualmente. Tem bastante novidade. Então, caso ainda não tenham visto, deem uma olhada. Mas esse vídeo aqui é para falar sobre uma outra coisa. Splinter Cell Collection, que a gente se habituou a chamar aqui no canal, né? A gente arrumou esse apelido aí para essa nova versão. E seria basicamente uma versão que traria Splinter Cell Conviction e Splinter Cell Blacklist ao PS4 e PS5 também, né? Agora a nova geração já tá aí, enfim. Só lembrando que no Xbox One e Xbox Series sempre foi possível jogar esses jogos via retrocompatibilidade. Aliás, não só esses jogos, como vários outros, né? Todos os outros anteriores também. Mas como a gente não tem esses jogos no PS4, as quase 120 milhões de pessoas que compraram o PS4, realmente o PS4 foi um dos consoles que mais vendeu na história, vendeu bastante, e todas essas pessoas ficaram sem ter acesso a esses jogos que são excelentes, né? Então a gente, desde muito tempo, a gente vem pedindo aqui essa Splinter Cell Collection, que seria basicamente esses dois jogos remasterizados para o PS4. São jogos da geração anterior, né? No caso do PS3 e Xbox 360. Em 2011, a Ubisoft lançou o Splinter Cell Trilogy, que trazia os três primeiros games da franquia remasterizados em HD, bonitão, isso para o PS3. E aí em 2013 saiu o Splinter Cell Blacklist, depois saiu o Splinter Cell Aftermath, que é o livro, né, que foi o último projeto desenvolvido dentro da franquia de Splinter Cell. E aí depois a franquia caiu no limbo, como vocês já sabem, enfim. Eu já comentei aqui várias vezes que os três maiores pedidos da comunidade de Splinter Cell são o remake do primeiro jogo, né? Um novo jogo continuando a história a partir do Blacklist ali e uma versão dos games antigos para o PS4, PS5, uma versão remasterizada ou um remake, né, se fosse o caso. Então, o remake já foi confirmado, né, que era um dos pedidos. A continuação da história meio que foi atendido, né? Lógico que o que era pedido era que fosse um novo jogo para poder continuar a história. Mas essa história ela vai continuar, porém, num livro. Para mim, não tem lá grande diferença. Lógico que eu preferi um jogo, porém, eu gosto muito dos livros de Splinter Cell, de Ghost Recon e tal. Então, assim, eu só torço para que seja uma boa história. Só isso. Muita gente fala que nessa collection deveria ter todos os jogos, né, que devia ser fácil portar e tal, mas aí eu discordo um pouco, porque tanto o primeiro jogo, né, o de 2002, como o Pandora, né, o Pandora Tomorrow, eles têm uma jogabilidade muito travada, coisa daquela época mesmo, não é culpa deles, naquela época era daquele jeito. A jogabilidade melhorou um pouco a partir do Chaos Theory ali, depois do Double Agent e tudo mais, mas o fato é que esses games eles não podem só ser portados.
eles precisam ser também remasterizados. Tem que ter uma atualização ali, principalmente em relação a gameplay. Por que, é que eu digo isso? Recentemente, a Konami trouxe dois ports, o port de Metal Gear Solid 1 e Metal Gear Solid 2 para os PCs. Porém, foi um port que eles apenas pegaram o jogo e colocaram no PC. Eles apenas portaram, eles não modificaram absolutamente nada, nada, nada. É exatamente o mesmo jogo. É, parece piada isso, na verdade. Mas é exatamente o mesmo jogo. No caso do Metal Gear Solid 1, um jogo de PS1, eles poderiam tranquilamente ter feito pelo menos ali um trabalho na textura e tudo mais. Mas não, eles simplesmente pegaram os jogos do jeito que estavam e colocaram para o PC. Os jogos são horríveis? Não, os jogos são excelentes. Dá para jogar? Dá para jogar. Com um pouco de sacrifício, mas dá para jogar. Porque a gameplay realmente é bem travada. Aí tem que ser muito fã da franquia mesmo para poder jogar e não reclamar, não falar nada, né? É complicado. Agora, voltando aqui para o Splinter Cell novamente, o Conviction e o Blacklist, que são, no caso, jogos que nós estaríamos propondo aí que viessem nessa Splinter Cell Collection, além de ser os jogos com os melhores gráficos, já que são os dois últimos, eles são também os jogos que mais se aproximam do que a gente tem hoje em dia em relação a gameplay e tudo mais. E esses sim poderiam tranquilamente ser portados sem mudar nada, não precisa mudar nada, não precisa ter nenhum tipo de acréscimo. Lógico que se fizessem alguma melhoria, ótimo, seria bem melhor. Mas se não fizer, sinceramente, tá ok. A Ubisoft poderia portar esses dois jogos tranquilamente para o PS4 nessa Splinter Cell Collection e todo mundo ia ficar feliz. Nem precisava fazer versão para o PS5, né? Já que ele é retrocompatível com o PS4 e ia rodar essa versão. Então, né? Vamos ficar ligado aí. Até porque, sinceramente, eu nunca entendi o porquê da Ubisoft nunca ter feito isso, já que é algo relativamente simples de fazer e a comunidade sempre pediu muito. Realmente eu não entendo porque que eles nunca fizeram. A gente tem exemplos de vários outros games aí que trouxeram versões como essa para o PS4, deu muito certo, como a Hitman Collection, que tem o Absolution e tem o Blood Money também. É, Mass Effect, né, que teve a Mass Effect Legendary Edition, o próprio Uncharted, né, teve também a Uncharted Collection. Enfim, várias desenvolvedoras portaram os seus games de PS3 exatamente por saber que não existia ali a retrocompatibilidade no PS4, mas a Ubisoft dormiu no ponto geral mesmo, não seguiu o exemplo das concorrentes, né? Acabou perdendo a oportunidade. 20 anos de curso, porra! Mas enfim, o que eu quero dizer aqui à dona Ubisoft é o seguinte: esse é o ano perfeito para vocês trazerem essa Splinter Cell Collection, ok? Para que o pessoal das plataformas da Sony aí possam ir aquecendo as turbinas aí pro Splinter Cell Remake, né? Como eu disse, essa seria a cereja do bolo aqui para esse ano cheio de novidades na franquia. Fica a dica aí, Ubisoft. Façam acontecer. Eu quero saber a opinião de vocês, ok, sobre essa Splinter Cell Collection. O que vocês acham que poderia ser adicionado nessa versão? E se vocês realmente têm interesse, vocês jogariam? Já jogaram Splinter Cell Blacklist, Splinter Cell Conviction? Não jogaram? Rejogaria? Enfim, comentem aí embaixo, beleza? Segue aí nas redes sociais para poder ficar por dentro de absolutamente tudo sobre Splinter Cell. Forte abraço a todos, foco na missão e até a próxima.